Cadê o carrinho, João? Eu tô com... Ó, fica aí na fila que eu vou ficar aqui, vou botar pegar minha coxinha. Eu vou botar. Tô tá rodando, hein? Tá nessa daqui? Tô. Pra pegar as coxinhas, vai empurrando aí pra mim, tá? Tô. Vou só pegar, deixa eu... Bom.